As 20 palestras da Invento e os 6 talk shows trazem sessões informativas. Especialistas de diversas áreas compartilham seu conhecimento. Na programação, palestras, oficinas e, claro, as competições. Durante o dia, né, acho que a gente concentrou as palestras, principalmente voltada para as crianças. Nas salas, nós temos a formação de oficinas para a área do esporte, para a área do turismo, para o setor agrário, setor de saúde, eletrometal mecânica, enfim, todas as vocações de Pato Branco durante o dia tem oficinas voltadas para a formação. As 43 oficinas proporcionam atividades práticas. Elas permitem que os participantes vivam experiências e descubram novas habilidades. Uma alternativa em cada espaço da feira. Impressora 3D, nós estamos trazendo aqui as amostras que nós estamos fazendo, simulando também. E é importante que nós utilizamos em sala de aula. Então os alunos podem aproveitar toda essa tecnologia, desde o óculos 3D também, que é algo muito importante em termos de visualização daquilo que eles estão aprendendo. Aí nós temos também o simulador de idade, que simula como se o jovem tivesse 80 anos de idade. As 8 competições trazem desafios e torneios que colocam à prova as habilidades e conhecimentos dos visitantes. Universidades e demais instituições de ensino de Pato Branco estão presentes na feira com estes ambientes. E tem aqueles painéis do conhecimento. A cada hora, um profissional sobe ao palco com informações e experiências. A conectividade rural pôde exemplificar a importância da internet no campo, em todo o estado do Paraná. Além disso, pôde apresentar o símbolo do programa. Uma simbologia de algo que representasse a área rural do Paraná. Se vocês observarem a bandeira do Paraná, tem uma araucária lá. A araucária é a mãe do pinhão. Então a gente imaginou, desenvolver na impressora 3D. É um pinhão, né, que representa o nosso Paraná, nossa área rural, com o símbolo do Wi-Fi. Então, assim, ele representa esse programa de conectividade rural, né? É o pinhão conectado e é isso que a gente está fazendo nesse projeto. O IDR veio com as tecnologias que o produtor pode contar para melhorar a produtividade. Nós estamos mostrando que o agro tem muita tecnologia embarcada. Então, nós temos dentro do próprio processo de produção de sementes, né, no melhoramento genético, de que as cultivares que a gente tem, tanto de sementes de feijão, de trigo, de aveia, de plantas de cobertura. Nós devemos também mostrar que o solo precisa muito bem ser bem cuidado, né? Então trazemos os diferentes solos que tem aqui, como que acontece, mostramos visualmente o que, que acontece quando chove numa área coberta e outra não. A feira começou na quarta-feira e segue até domingo no Parque de Exposições aqui em Pato Branco, com muitas atrações para você. Informações e inscrições no site da Inventum 2024, inventum.org.br. Sempre lembrando que as formações têm um número de vagas, então é importante que faça as inscrições. As palestras não, né? Somente fazer a inscrição no site e, enfim, e que a população venha. São 77 atividades dentro e fora do Centro de Eventos Astério Rigon. Fora do parque, as oficinas estão muito mais voltadas para as crianças, com robótica, gamificação, enfim. Mas dentro do espaço do Centro de Eventos, aí as oficinas ocorrem com uma formação mais específica, né?